Olá, está começando mais um TV Paraná Notícias e nesta edição vamos falar sobre a homenagem recebida por socorristas do SAMU de Arapongas. Continua a primeira etapa de vacinação contra o sarampo. Escola Municipal realiza projeto denominado Mundo Colorido dos Pássaros e homenageia ex-prefeito de Arapongas. E ainda, Grahe Azul é campeã da 14ª edição da Copa de Futebol Suíço dos Trabalhadores Moveleiros e da Construção Civil de Arapongas. Começa agora aqui pela TV Paraná, mais um TV Paraná Notícias. E por determinação do Ministério da Saúde, começou no dia 7 de outubro a campanha nacional de vacinação contra o sarampo. A imunização acontecerá em duas etapas. Nesta primeira etapa, receberão doses todas as crianças não vacinadas de 6 meses a menores de 5 anos. Isso, o município de Arapongas, né, ele teve início agora segunda-feira, dia 7, junto com o Ministério da Saúde, né, o governo do estado, sobre a vacina da tríplice viral. Principalmente nas crianças de 6 meses até 4 anos, 11 meses e 29 dias, que é o foco principal do Ministério da Saúde neste momento. Existem algumas orientações com relação ou para os pais e responsáveis dessas crianças, Graziela? Então, nós pedimos para que os responsáveis levem até a unidade básica de saúde o cartão vacinal da criança e também o cartão SUS, né, para que se esteja em atraso ou seja necessário fazer essa vacina, seja feita no devido momento. Com essa faixa etária, uma faixa etária mais propensa, digamos assim, ou com maior risco de adquirir a doença? Isso, o Ministério da Saúde, ele já elencou essa faixa etária a partir dos 6 meses de idade, para que cobrisse o maior número dessa população que poderia ser atingida pela vacina tríplice viral, para que não houvesse o cometimento da doença, né, do sarampo. Bom, com relação a esse trabalho que é feito, realizado pelo Ministério, existe um reforço muito grande com relação ao sarampo, né? Isso. Então, a vacina, ela é a tríplice viral, que um dos componentes é o sarampo. E o Ministério da Saúde, ele elencou muitos casos de crianças que não tinham sido vacinadas, porque até então não era realizada nessa faixa etária, e ele antecipou essa vacinação com início aos 6 meses de idade. Lembrando que ela é um plus a mais, né, na vacinação no calendário básico, e as crianças deverão, mesmo vacinadas a partir dos 6 meses de idade, elas deverão ser vacinadas aos 12 meses de idade, seguindo o calendário nacional de vacina. Bom, em caso de qualquer dúvida, as pessoas devem realmente procurar os postos de saúde. Isso, a melhor maneira, né, caso a dúvida, porque na carteirinha de vacina a gente tem muitas siglas das vacinas, né, para não escrever o nome todo da vacina, escreve-se em siglas, para que leve esse cartão vacinal para que o vacinador ou o enfermeiro esteja fazendo a leitura adequada e indicando ou não a necessidade dessa vacina. Existe algum tipo de restrição com relação à vacinação? Isso. A pessoa que não pode ser vacinada seriam as gestantes, crianças com febre, né, ou algum tipo de imunodeficiência. Bom, com relação à vacinação, haverá um dia D também nessa primeira etapa da vacinação? Isso, agora em outubro, né, como eu disse, ela teve início agora dia 7 de outubro, dia 19, que é um sábado, as unidades de saúde aqui do nosso município estarão abertas das 8 horas da manhã até as 17 horas, para que a mãe ou o responsável possa estar indo levar essa criança, né, que não tem tempo durante a semana, mas pode estar indo durante o sábado, dia 19. Bom, aqui em nossa cidade, essa vacinação é oferecida em várias regiões, variadas regiões da cidade. Isso. O município de Arapongas, ele conta com unidade vacinadora na zona rural, zona sul, zona norte, centro da cidade, região do tropical. Então, toda a estrutura do município em relação à unidade básica, ela compete a ser uma unidade vacinadora. Temos 3 unidades de vacina dentro do nosso município. Bom, haverá uma segunda etapa da vacinação aqui?
Isso, a vacinação, segundo o Ministério da Saúde, em novembro será dedicada aos adultos jovens, que é de 20 aos 29 anos. Mas nós reforçamos a seguinte questão. Quando o pai, a mãe ou o responsável for levar essa criança, ele não tendo a vacinação da tríplice viral, ele também poderá fazer essa vacinação. Não é exclusivamente para criança, né? Conversado com o prefeito, ele colocou essa exposição, né? Que poderíamos estar oferecendo essa vacina também ao adulto, né? Ao pai responsável, a pessoa que esteja indo com essa criança até a unidade básica, porque faz parte de toda a nossa população, não só a criança. Bom, essa etapa se iniciou no dia 7 e vai até? Vai até o dia 19. E em Arapongas, a vacinação acontece nos seguintes locais: o 18 horas do Conjunto Flamingos, 18 horas do Petrópolis, 18 horas do São Bento, Centro de Especialidades Jaime de Lima, UBS São Vicente, UBS Caíque, UBS Centauro, UBS Tropical, UBS Araucária, UBS Águias e Bandeirantes e UBS Aricanduva. E confira a seguir: a Assembleia Legislativa entrega menção honrosa para socorristas do SAMU de Arapongas. Você, como todo brasileiro, é apaixonado por carro. E o seu veículo, não importa a marca, modelo ou ano, merece o melhor. E o melhor você encontra aqui, no Posto 2001. Combustível de qualidade, troca de óleo, aquabox, loja de conveniência. Além de atendimento personalizado. Conheça as vantagens e promoções do cartão Ipiranga. Solicite o seu agora, é grátis. Auto Posto 2001, no coração de Arapongas. Avenida Arapongas 941, telefone 3252-2001. Rota Monitoramentos. Há mais de 6 anos atuando em Arapongas e região. Alarmes comerciais e residenciais. Monitoramento eletrônico 24 horas. Cerca elétrica, vídeo porteiro e interfones. Circuito fechado de TV. E você pode contar com a Holt. Empresa especializada em segurança. Vigilância armada. Empresa autorizada pela Polícia Federal. Empresas, eventos, lojas e portarias. Profissionais altamente treinados e capacitados. Segurança e tranquilidade para você, sua família e sua empresa. Rota, Rua Perdizes 512, fone 43-3252-5447. Apucarana, Rua Doutor Munhoz da Rocha 1440, fone 43-3122-0190. Produza seu vídeo institucional conosco. A TV Paraná produz seu vídeo institucional. Utilizando da mais alta tecnologia, produzimos seu vídeo com a experiência e qualidade de nossos profissionais. Captação de imagens em HD, imagens aéreas com drone, produção em até 15 dias, entrega em DVD ou Blu-ray, cumprimento de prazos e agilidade sem comprometer a qualidade dos trabalhos. Esses são alguns dos compromissos que assumimos. Entre em contato conosco e solicite orçamento sem compromisso pelo telefone 43-3303-7600. Nossa lista agora de cara nova, sinônimo de praticidade e rapidez. Chega a sua 9ª edição e é com essa alegria que nos dedicamos na elaboração dos nossos catálogos. Não fique de fora, anuncie, divulgue sua marca. Nossa lista é um lugar de bons negócios. Ligue, peça uma visita sem compromisso. Teremos o maior prazer em atendê-los. Nossa lista, esta é nossa e você não pode ficar de fora. A gente é assim, chega uma hora que quer mais é aproveitar o que já conquistou. A gente já tem experiência suficiente, já conhece os atalhos. O que quer mais é viver o bom da vida. Sem pressão, a gente tá no comando, tem controle, sabe dos nossos limites. A gente sabe que excesso de velocidade é perigoso, mas acaba se arriscando, até que um dia... Você sabe. A gente sabe o que tem que ser feito no trânsito. Basta fazer.
Uma nova onda no ar em Arapongas. Sintonize 91,9. Fala IFM. Rogério Fernandes e Adriana Rinaldo, socorristas do SAMU aqui de Arapongas, receberam recentemente uma menção honrosa na Assembleia Legislativa do Paraná. Os dois araponguenses estiveram entre os 25 escolhidos para representar cerca de 30 mil socorristas do Paraná. Então, tanto eu quanto a socorrista Adriana, né, daqui do SAMU de Araponga, nós somos, vamos dizer assim, escolhidos, né, para representar a categoria de socorristas no estado do Paraná, lá na Assembleia Legislativa do Paraná, para receber uma menção honrosa, né, a respeito da nossa profissão socorrista, né? Então foi algo assim gratificante para a gente, foi algo que a gente não esperava, né, receber tal indicação para representar essa categoria, né? Então a gente sabe do grande trabalho que é, né, dos socorristas por todo o estado espalhado, e nós tivemos essa oportunidade e honra de ser escolhido aqui para representar, né, toda essa categoria. Então para a gente foi algo assim muito gratificante mesmo, surpreendente, mas nós fomos ali fazer essa representação ali com muito orgulho, com certeza. Durante a sessão, inclusive, foi comentado aqui que são cerca de 30 mil socorristas em todo o estado, né, Rogério? E dois de Arapongas representando toda essa categoria. É, exatamente, né? Nós estávamos num grupo lá de 25 socorristas, né? E nós dois aqui de Arapongas representando toda essa categoria que abrange aí cerca de 30 mil pessoas, né? Então, até eu fiquei surpreendido pela quantidade de socorristas que existe no estado. Então, é uma coisa assim que a gente ficou mesmo impressionado, mas, né, igual eu disse, gratificado mesmo pelo fato de ter sido escolhido. Um reconhecimento a todo o trabalho realizado, não só aqui na Pongas, mas todo o estado, né? É, exatamente. O trabalho de todo socorrista, né? A gente sempre fala que nós trabalhamos sempre no anonimato. Nunca a gente está aqui para trabalhar em troca de medalha ou em troca de reconhecimento, né? Ou aplausos, mas quando ele acaba vindo, a gente sempre fica grato. Isso sempre vai nos motivando sempre a estar prestando um serviço melhor à comunidade, né? Então isso também para nós, ele se torna algo assim como se fosse inspirador, né, para o nosso dia a dia. Bom, podemos até dizer que o SAMU aqui de Arapongas, né, se tornou também uma referência para o estado, né, Rogério? Exatamente, o SAMU Arapongas, há alguns anos já, ele já vem se tornando uma referência para o estado através da sua qualidade de atendimento e também a forma do reconhecimento da população, né, pelo bom atendimento que a equipe do SAMU Arapongas faz. Então, todos do que fazem parte aqui das unidades básicas e esporte avançado do SAMU Arapongas, a gente tem um compromisso muito grande, né, de sempre estar prestando o melhor atendimento para a população, independente de qual for a condição de trabalho, né, como já tivemos condições piores, hoje a gente tem condições melhores, mas mesmo quando a gente não tinha condições legais, a gente não deixou a peteca cair, sempre fez com que o SAMU prestasse um bom serviço à comunidade. Pelo menos essa sempre é a nossa intenção, né, de sempre estar prestando um serviço de qualidade à população de Arapongas. Uma luta diária realmente, e que são verdadeiros guerreiros, né? É, exatamente, é uma luta diária de todos, né, porque todos nós nos comprometemos a aceitar, a trabalhar dessa forma. Então, aquilo que a gente sempre coloca na cabeça é de todos que trabalham aqui, né, você escolheu ser socorrista, né, a vítima nunca vai escolher ser vítima, né? Então, por isso que a gente tem que sempre estar prestando um serviço de qualidade para todo mundo. Bom, e que a população continue compreendendo também esse trabalho, a importância. Inclusive, tivemos aqui em Arapongas recentemente uma simulação de atendimento ao acidente realizado aqui em Arapongas, com participação das forças de segurança, também do SAMU, para que a população também reconheça e entenda um pouco desse trabalho e da importância disso. É, exatamente. Essas simulações, né, elas servem para a gente sempre estar testando, né, porque você vai trabalhando dia a dia com as ocorrências corriqueiras, mas sempre tem que estar preparado para as ocorrências mais graves, né? Então, a gente, juntamente com o Corpo de Bombeiros e demais forças de segurança da cidade, a gente periodicamente faz alguns treinamentos e com isso algumas simulações, até para a gente colocar a teste, né, o nosso trabalho, o nosso controle, né, e a nossa condição de resposta desse tipo de ocorrência. Bom, com relação à condição dos profissionais, podemos dizer que Arapongas está bem servida com relação ao SAMU. Com certeza, Arapongas hoje é um do SAMU exemplos, né, em questão de capacitação, em questão de condições de trabalho, em questão de viaturas, né. O SAMU Arapongas hoje, ele é um SAMU que certamente ele é espelho para muitas cidades aí do estado e até mesmo do Brasil. E confira a seguir, a escola realiza projeto Mundo Colorido dos Pássaros e homenageia ex-prefeito idealizador do projeto de denominação dos nomes das ruas da cidade.
Rota Monitoramentos, há mais de 6 anos atuando em Arapongas e região. Alarmes comerciais e residenciais, monitoramento eletrônico 24 horas, cerca elétrica, vídeo porteiro e interfones, circuito fechado de TV. E você pode contar com a Holt, empresa especializada em segurança, vigilância armada, empresa autorizada pela Polícia Federal, empresas, eventos, lojas e portarias, profissionais altamente treinados e capacitados, segurança e tranquilidade para você, sua família e sua empresa. Rota, Rua Perdizes 512, fone 43-3252-5447, Apucarana, Rua Doutor Munhoz da Rocha 1440, fone 43-3122-0190. A gente é assim. Chega uma hora que quer mais é aproveitar o que já conquistou. A gente já tem experiência suficiente, já conhece os atalhos. O que quer mais é ver o bom da vida. Sem pressão, a gente tá no comando, tem controle, sabe dos nossos limites. A gente sabe que excesso de velocidade é perigoso, mas acaba se arriscando. Até que um dia, você sabe. A gente sabe o que tem que ser feito no trânsito. Basta fazer. Você, como todo brasileiro, é apaixonado por carro. E o seu veículo, não importa a marca, modelo ou ano, merece o melhor. E o melhor você encontra aqui, no Posto 2001. Combustível de qualidade, troca de óleo, Aquabox, loja de conveniência. Além de atendimento personalizado. Conheça as vantagens e promoções do cartão Ipiranga. Solicite o seu agora, é grátis. Auto Posto 2001, no coração de Arapongas. Avenida Arapongas 941, telefone 3252-2001. Produza seu vídeo institucional conosco. A TV Paraná produz seu vídeo institucional. Utilizando da mais alta tecnologia, produzimos seu vídeo com a experiência e qualidade de nossos profissionais. Captação de imagens em HD, imagens aéreas com drone, produção em até 15 dias, entrega em DVD ou Blu-ray. Cumprimento de prazos e agilidade sem comprometer a qualidade dos trabalhos. Esses são alguns dos compromissos que assumimos. Entre em contato conosco e solicite orçamento sem compromisso pelo telefone 43-3303-7600. Nossa lista agora de cara nova. Sinônimo de praticidade e rapidez. Chega a sua 9ª edição e é com essa alegria que nos dedicamos na elaboração dos nossos catálogos. Não fique de fora. Anuncie. Divulgue sua marca. Nossa lista é um lugar de bons negócios. Ligue. Peça uma visita sem compromisso. Teremos o maior prazer em atendê-los. Nossa lista. Esta é nossa. E você não pode ficar de fora. Uma nova onda no ar em Arapongas. Sintonize 91,9. Fala IFM. E a equipe da Gralha Azul sagrou-se campeã da 14ª edição da Copa de Futebol Suíço dos Trabalhadores Moveleiros e da Construção Civil da cidade. O evento esportivo aconteceu na sede campestre do sindicato, que representa as categorias. Olha, em primeiro lugar, né, quero agradecer mais uma vez a sua presença e dizer que a nossa 14ª Copa foi mais uma vez um grande sucesso, tendo em vista que as equipes que participaram são equipes, tudo que eu considero de ponta, né, uma vez que vem participando já há vários anos do nosso campeonato. E todos se comportaram bem dentro de campo. A gente procurou trazer uma arbitragem de fora esse ano, como já aconteceu o ano passado. Vieram da cidade de Maringá, inclusive um dos árbitros até federado, para que a gente pudesse afastar aquele disse-me-disse durante os jogos. Ah, o juiz é esse, o juiz é parente de um, parente de outro, então trouxemos de fora a arbitragem. As equipes, como eu disse, tiveram um comportamento exemplar dentro de campo,
Tanto é que não aconteceu nenhum incidente machucando nenhum dos atletas que lá participaram. Então, para nós, isso já valeu, já foi uma grande parte do nosso campeonato, do sucesso da 14ª Copa. O mais que a gente pode dizer é que as equipes que ficaram para a final, que terminou agora no último domingo, estão de parabéns. Quatro grandes equipes que chegaram depois de desclassificar outras grandes equipes também. E tivemos aí, nesse último domingo, a nossa grande final, que foi realizada entre a Gralha Azul e a Matrix 3, onde tem aí bons boleiros, né, que fizeram lá o sucesso dessa partida quando tinha um grande público. Então eu quero parabenizar primeiramente todos os atletas que lá participaram, parabenizar também os diretores que ficaram nesses domingos, né, sacrificaram o domingo, ficaram lá tudo junto com a gente, de forma gratuita, os funcionários do sindicato que lá trabalharam também, o pessoal da segurança, ou seja, todas as pessoas que lá trabalharam estão de parabéns, que fizeram parte desse grande sucesso que foi a 14ª Copa. Bom, nível técnico, como você disse, muito alto, né, durante essas competições, e nesse ano de 2019 a Gralha Azul acabou sagrando-se campeã mais uma vez do evento. Pois é, mais uma vez ela se classificou. Tem um dos atletas lá que participou, que já foi campeão pela décima vez, que é o caso do Nandinho, né? Participou da primeira Copa até agora. Então eu quero dar os parabéns para o Nandinho por ter participado também de todas essas Copas e ter sido campeão durante 10 vezes, né? Só 4 anos que ele não conseguiu chegar campeão. Os demais anos, todos foi. E os demais jogadores também da Gralha Azul estão de parabéns. Vários jogadores aí que costumados jogar até fora da cidade. Ou seja, o pessoal da Matrix também, que já foi nos representar a nível de estado, como também a Gralha Azul. Esse pessoal aí estão de parabéns. A terceira equipe colocada também, que foi a Matrix 2, né, que ficou em terceiro lugar. E a MM Construção, que já tem alguns anos que está participando também, representando o setor da construção civil, que ficou em quarto lugar. Então, posso dizer para você, Terry, e os telespectadores, que realmente foi mais um sucesso. E nós estamos fincando o pé aí para mais uma vez dizer que nós fazemos parte do calendário esportivo aqui da nossa cidade de Arapongas. Bom, um evento realmente, presidente, que visa oferecer, na verdade, confraternização entre os trabalhadores, né? Uma festa do trabalhador que conta também com a grande presença da comunidade. Olha, sem dúvida nenhuma, no último domingo sorteamos vários prêmios lá, prêmios de valor, de um valor até bom, né? As equipes também foram premiadas em valores em dinheiro. Mas mais do que o dinheiro, realmente é a confraternização, é a amizade que a gente sela junto com os trabalhadores do setor moveleiro e da construção civil nesses dias de jogos. Bom, a Gralha Azul passa a ser mais uma vez representante aqui de Arapongas com relação ao estado? Olha, infelizmente a nossa federação não está fazendo mais a nossa Copa Regional, e em final também, que era entre as melhores equipes da 4 partes do estado. Ela suspendeu o campeonato, né? E assim que voltar, com certeza a Gralha Azul será a primeira a voltar a nos representar a nível de estado. Bom, um evento que serve de referência, não só para Arapongas, mas para a região também, né, presidente? Olha, a nossa ideia é trazer a confraternização. E ela acabou por si só se transformando aí realmente numa referência dentro do movimento sindical e também na nossa região aqui, é uma Copa reconhecida aí, posso dizer, a nível estadual. Então a gente fica muito contente com isso aí, que tudo nasceu, Terra, você se lembra, você nos acompanhou desde a primeira Copa. Na época, quando eu resolvi fazer a primeira Copa, era o Manuel, que era o presidente ainda, ele me autorizou que fizesse isso. E a gente viu que o pessoal foi muito receptivo nessa questão, tendo em vista que a gente sabe que tem muito poucos lugares para os nossos trabalhadores aqui se divertir na nossa cidade. Então isso aí é mais 2 dias, 3 finais de semana que os trabalhadores têm para ir com as suas familiares para poder, além de ver um grande jogo, concorrer a prêmios e ainda se divertir bastante junto com a gente. Bom, inclusive o sindicato fez um esforço aí bastante concentrado até para oferecer essa sede, que oferece aí muitas coisas para o trabalhador. Olha, sem dúvida nenhuma, o sindicato sempre tem procurado trabalhar em prol dos trabalhadores. Eu costumo dizer o seguinte: sindicato é o único órgão legítimo, tanto para brigar por salário, brigar por condições de trabalho, e agora também, né, mais uma vez aí, fazendo também as festividades dos trabalhadores. E para o ano que vem já estamos planejando também, para 1º de maio, uma grande confraternização com os trabalhadores moveleiros da construção civil. Aí, quando chegar mais próximo, a gente vai contactar com você, com a sua equipe, para que a gente possa estar divulgando esse evento também, que vai ser um evento festivo, onde a gente espera lá centenas ou talvez milhares de trabalhadores participando junto com a gente.
E participando de um projeto pesquisa, alunos da Escola Antônica Giroldo Franciosi realizaram recentemente uma exposição destacando a nomenclatura dos nomes das ruas da cidade. Alunos dos terceiros anos da escola participaram desta etapa. Hoje nós estamos assim agraciados com essa exposição, né, dos terceiros anos da Escola Antônica Giroldo Franciosi. É uma exposição que destacou assim na importância das aves e na importância dos nomes das ruas da cidade. E elas estão desenvolvendo o nosso plano de ação da escola, o mundo colorido das aves. Professor, explica um pouquinho pra gente então como que se desenvolveu esse trabalho com as crianças, de que forma que elas foram buscar essas informações sobre as aves aqui para trazer para a escola hoje. Então, este projeto aqui hoje é o projeto pesquisa, né? O plano de ação que a Escola Antônica está desenvolvendo. E, na verdade, hoje aqui é uma parte do projeto, né? São os terceiros que escolheram este tema, este assunto. É um conteúdo assim interdisciplinar, que trabalha a leitura, a escrita e assim todas as matérias. Porque aqui hoje nós temos aves de A até Z. Nós temos as aves que dão nome às nossas ruas. Nós temos aqui a homenagem ao José Colombino Graçano, que foi o idealizador deste projeto, né, de colocar o nome das ruas de aves. Nós temos aqui as aves em extinção. Então, este trabalho é um trabalho enriquecedor na aprendizagem das crianças. É um trabalho interdisciplinar, onde eles ampliam seus horizontes, fora dos muros da escola também, buscando, assim, pesquisas, aprimorando ainda mais o seu conhecimento, o seu aprendizado. O trabalho desse também, de certa forma, envolve a família, né? Porque o aluno chega, pergunta para o pai, pergunta para a mãe. Como foi esse envolvimento, esse desenrolar, vamos dizer assim, e esse envolvimento da família junto com as crianças? Este trabalho, nossa, é super assim prazeroso, envolve mesmo os pais, avós e assim como toda a comunidade escolar, quando eles levam para casa o seu assunto, a sua curiosidade, a sua pesquisa, eles envolveram também pessoas profissionais da Prefeitura de Arapongas, né, que deram seus depoimentos, nos acolheram assim muito bem, dando informações, ampliando o conhecimento dos alunos. E com certeza, todo o trabalho da escola depende dos pais, de todos os funcionários e de toda essa parceria, né, de todos os membros. A responsável pelo setor de cadastro imobiliário da Prefeitura de Arapongas falou sobre a satisfação de poder contribuir com este tipo de projeto. Olha, é sempre uma alegria a gente poder contribuir para o conhecimento delas. Elas se divertem muito, né? E para nós também, nossa, é uma alegria imensa. Eu sou nascida aqui, é uma alegria muito grande ser araponguense. Meus pais, avós, todos, e assim, as crianças tiveram essa oportunidade de fazer esse trabalho tão maravilhoso que a gente pode contemplar aqui. E realmente é isso. Parabéns para Arapongas. Idealizador da nomenclatura das ruas da cidade, o ex-prefeito José Colombino Graçano, homenageado na oportunidade, ressaltou a importância do projeto desenvolvido pela Escola Antônica, que, segundo ele, serve como exemplo. Não tenho palavras para manifestar a grandiosidade desta reunião. Eu não esperava, sinceramente, que em Arapongas pudesse fazer alguma coisa ou tanta coisa em favor das crianças. E aqui nós vimos um exemplo, o retrato perfeito do que se faz na nossa cidade. O magistério prestando grande serviço à comunidade. As professoras dinâmicas, interessadas, sacerdotisas mesmo, do ensino. Eu fiquei muito entusiasmado e com essa ideia de homenagear as aves e os pássaros, aproveitando aquela lei que nós votamos e que nós sancionamos, dando nome às 1.700 ruas hoje de Arapongas com nomes de pássaros. Olha, o ambiente aqui é um ambiente festivo,
Esse estabelecimento merece ser visitado por todos os araponguenses. Vou fazer publicidade desse estabelecimento de ensino, porque aqui se vê trabalho, aqui se vê idealismo, aqui se vê amor à criança. Isso é contagiante. Fico sinceramente feliz, muito, muito feliz, como ex-prefeito municipal, como homem público aqui dessa cidade, como representante de Araponga, de ver que aquilo que eu previa, aquilo que eu pensava e aquilo que eu desejava está acontecendo em Arapongas. É uma alegria total, é uma felicidade, e pessoas responsáveis que estão agora dirigindo os estabelecimentos de ensino como esse, que é um exemplo para a nossa cidade de Arapongas. O ex-prefeito destacou ainda os 72 anos de emancipação política de Arapongas, comemorado este mês. O aniversário de Arapongas é o aniversário de nós todos, né? É uma festa para Arapongas, porque Arapongas foi criada em 1949. Foi criado o município e a comarca de Arapongas. E nós viemos em 49 para cá. Meu pai veio. Eu vim em 50. Fiquei um ano ainda em Curitiba e vim para participar do seu trabalho. E acho que nós demos a nossa contribuição. E nós nos sentimos muito felizes. Eu me sinto muito feliz quando estou, tanto que eu não mudei da minha cidade. Eu estou aqui desde 1950, há 69 anos em Arapongas, feliz com os meus filhos, com os meus netos e com os meus bisnetos. E acima de tudo, com os meus amigos e com a população da cidade, que sempre me ajudou, que sempre me prestigiou e que sempre me estimulou para o grande trabalho. E o TV Paraná Notícias termina aqui. Você também pode participar de nossas novas edições enviando para a gente sugestões e comentários através do e-mail jornalismo@tvparaná.com.br. As notícias de Arapongas e da região você pode acompanhar também pelo rádio, sintonizando a rádio Fala aí FM 91,9, de segunda a sábado, das 11 às 12h30. Obrigado mais uma vez pela sua companhia. Até a próxima edição.